Festa dos Vaqueiros 2023 em Milagres, o último dia, penúltima atração. Aqui embaixo, o público acompanhando de perto Zé Vaqueiro. No palco auxiliar do lado e a multidão de pessoas ainda acompanhando esse último dia. São pouco mais de 3 horas da manhã e todo mundo ainda acompanhando os últimos momentos dessa grande festa. Criativo Online, 20 anos, a força da comunicação na internet, cobrindo a Festa dos Vaqueiros 2023.